Eu estou aqui com o grande campeão do Kings Turbo No Break. Conta pra mim, Alan Poleto, como foi a sensação de cravar, chegar em mais um torneio? Ah, a sensação é bacana, né? No KSOP especial aí que nós estamos participando, aí, todos os torneios têm acima de 100 jogadores, então não é fácil ganhar, mas a gente está aí, né? Batalhando todo dia para fazer isso, né? Para ganhar os torneios. Então, os paralelos é um atrativo a mais. Quando não dá certo o meio evento, a gente tenta chegar nos paralelos para salvar a reta, ter troféu, né? Mais pela glória, né? Então, a sensação é fantástica. Você tá ali jogando o Omaha, já lhe pegou no ano passado, pegou 5 meses finais, né, no Omaha. Tá na sua especialidade ali, então? Tá torcendo pra vir um próximo troféu? É, especialidade da casa, eu acho. Acho que mais que Holden, eu acho. Então, a gente tá jogando o Omaha, é um torneio bem legal, um monte de amigo, é nocaute, tem a resenha, tudo dá certo. Então, estamos tentando ganhar um troféu, né? O objetivo era 2 troféus na etapa, então vamos tentar buscar o segundo. E como é que tem sido o KSAP Special para você, você como jogador? Ah, eu já parabenizei o Moisés, o Dudu, a turma aí toda aí, o staff. O evento ficou fantástico. Tá perfeito, perfeito. Muito obrigada, mais uma vez parabéns. Tomara que venham outros troféus para você. Obrigado para vocês aí também, um bom trabalho e parabéns pela dedicação que vocês têm com todo mundo aí. E a empresa está fazendo um trabalho excelente. Obrigado.